¿Todo bien? Todo bien. Mira el corte de pelo de Apple. Handmade. Esta noite, mas não se vão embora que vão assistir a um espetáculo fantástico destes. Eles são todos pilotos ingleses, como podem ver, eles estão todos fardados com o mesmo equipamento, motas antigas. Thank you.
mas penso que é... Mm-hmm.
E são, de facto, muito, muito engraçados e vocês...